aí galera, bom dia. A nós aí com outro vídeo. Outro vídeo pra vocês aí da Expedição Capitais do Nordeste. Quarto dia de viagem, saindo aqui de Parnaíba. E aqui quem fala é André de Lira, do canal Piauí na Estrada. Com mais um vídeo pra vocês. Estamos saindo aqui de Parnaíba, vamos em direção a Fortaleza. Vamos rodar aproximadamente 470 quilômetros. Certo? Vamos rodar aproximadamente 470 quilômetros. Estamos saindo aqui de Parnaíba pela BR-402. Vamos entrar em Ceará por Charval, se eu não me engano. E aí a 402 a gente vai nela até Granja, mais ou menos. Lá mais ou menos em Granja a gente vai pegar a CE, acho que 085. A gente já andou na CE 085 uma vez, né? Quando a gente fez Expedição Ceará, né? Vamos passar ali nas proximidades de Camucim, Jericoacoara, até chegar em Fortaleza. Quero chegar em Fortaleza ainda de dia ainda. Bora ver se a gente arrocha pra rodar bem. A viagem tem que render. Não quero chegar em Fortaleza à noite, deve ser meio complicado, certo? Então quem estiver gostando aí da aventura aí, se inscreve e ativa as notificações pra não perder a viagem. Saindo aqui de Parnaíba em direção a Fortaleza por volta de 8h30. Saímos um pouquinho tarde, né? Fomos banhar, fazer o número 2, acochar a corrente. Não tem jeito não, sempre a gente vai acabar saindo nesse horário, 8h e pouco. Queria sair mais cedo, mas é inviável. Fui ajeitar o suporte aqui, ó, entortei as pontinhas. Não vamos passar perrengue para ser localizado dentro das capitais agora, ó. Ficou só o meio, melhor que as borrachinhas, que as borrachinhas daqui seca, né? Aí sai, perde, eu entortei as pontas. Deu que colou, não cai não, moço. Botar o celular aqui travado, fica travado. Então quando tiver dentro das cidades aí, pra gente não ficar parando, olhando o celular e se perdendo, a gente vai colocar aqui e tá resolvido. Mas mesmo aqui a gente se perde do mesmo jeito, né? Sempre a gente pega uma rua errada, uma coisa ou outra. Mas é assim mesmo. Então vamos lá, tentar chegar cedo em Fortaleza. Vamos entrar aí no nosso terceiro estado, né? Saímos do Piauí, Maranhão. Vamos entrar em Fortaleza, terceiro estado e segunda capital. Segunda capital aí, destravada. A gente já passou por Fortaleza uma vez, mas vamos passar de novo dessa vez, né? A gente fez a Expedição Ceará. E aí, dessa vez a gente vai mostrar Fortaleza também, só numa perspectiva diferente, que a gente vai fazer os pontos turísticos lá e tudo. E aí vai dar bom. E aí gostaria de agradecer aí minha prima Larissa pela estadia. Ó, a divisa Piauí e Maranhão é ali. Teresina, Piracuruca, ali à direita. E agradecer a estadia aí, minha prima Larissa e seu esposo Arthur, né? Comi uma macarronadazinha da hora ontem à noite. Banhei, dormi bem, lavei a roupa, lavei o cabelo. Só não lavei a calça. A calça eu não lavei porque não ia dar tempo de enxugar. Eu acho que eu vou deixar pra lavar ela em Fortaleza com calma ali. Mas a camisa, cueca, lavei tudo, tá tudo certinho. Eles me arrumaram um protetor solar pra eu passar no corpo, né? Me arrumaram hidratante também pra eu passar no corpo devido à insolação. Eu tô bem melhor, tô bem mais relaxado, não tá incomodando mais. E tô com uma garrafa de água gelada, garrafa de água geladinha aqui atrás, né? Dentro do baú, coube aqui apertado, mas coube. Ainda tem o resto de um biscoito de ontem, metade de um biscoito. E a gente comprou, né? A Larissa comprou um bolo salgado ontem à noite pra gente tomar um café, né? Antes da janta. E aí sobrou metade. Tô com a banda do bolo de sal aqui que vai ser nosso almoço, né? Tem uma garrafa de água aí de 1 litro aproximadamente, eu acho que é 1 litro. Tem mais esse biscoito e mais o bolo. Então esse vai ser nosso almoço. Vamos deixar pra comer alguma coisa mais pesada à noite, que a gente já tá descansado, né? Ontem eu não senti fome, então eu só lanchei também. Então assim a gente vai seguindo. Se eu sentir a necessidade de almoçar, de comer alguma coisa mais forte, aí eu almoço. Mas ontem eu jantei bem, jantei muito bem, comi muito mesmo. Que nem lá em São Luís, a janta também, eu jantei bastante. Cajueiro da Praia 56, Barra Grande 57, Fortaleza 408. Se tem plaquinha, sempre que der nós filma, né, pra situar a galera aí nos vídeos. Aqui na 402. E dá-lhe marcha rumo às capitais do Nordeste. Dá-lhe marcha. Vamos que vamos.
Ainda tem muita viagem pela frente, agora que a gente rodou 1.000 quilômetros e um pouquinho. Falta em torno aí de 4.000 aproximado. Talvez seja menos, talvez seja mais. E que tudo dê certo no dia de hoje. Que a gente não passe raiva no trânsito, que a moto não quebre, que não fure o pneu. E que a gente chegue tranquilo. Aqui já é município de Luiz Correia, né? Pra quem não sabe, né? Quando o pessoal fala assim, ah, vamos pro litoral piauiense, vamos lá pra Parnaíba. O pessoal costuma falar Parnaíba. Mas o litoral, na verdade, é em Luiz Correia, né? O litoral, na verdade, é em Luiz Correia, onde fica Barra Grande, né? Cajueiro da Praia, Barrinha e tal, né? E pra quem não sabe, é o menor litoral do Nordeste. Eu acho que do Brasil, né? É o menor, com 65 a 66 quilômetros de extensão. Mas é muito legal, muito top o litoral piauiense. E parece que eu não vou dar fome tão cedo. O café da manhã hoje foi reforçado. Eu enchi mesmo, comi um cuscuz com queijo e ovos e café com leite. Bem reforçado mesmo. Cuscuzinho é bom para dar sustância, que nem diz o povo. Dou valor. Cuscuz combina com tudo. E aí quando der mais ou menos meio dia e uma hora, não sei, quando der uma fomezinha, a gente mata o pedaço de bolo que a gente tem aqui, toma uma aguinha e segue viagem. Luiz Correia, esquerda, Cajueiro da Praia direto. Camocinha passa direto também. Bora. Cuida. Acho que eu já passei aqui. É, Cajueiro da Praia. Eu já passei aqui na expedição Piauí Norte a Sul, se eu não me engano. Exatamente. Se não me falha a memória. Deixa eu ir relembrando aqui. Quando eu for vendo aqui, eu vou relembrando. Não sei se é aqui, por aqui que passa na frente da casa do pai do Arthur, né? O esposo da minha prima, né? Da Larissa. Então, quase certeza. Eu lembro que eu entrei, que eu saí dali, né? Do litoral. Do litoral e tomei pra cá. Vamos ver aí. KM78 da 402. Aqui já é Cajueiro da Praia já. Eu lembro que abrangia mesmo essa região até aqui, né? Cajueiro da Praia. Aí, Cajueiro da Praia, Barra Grande. Saída a 1 quilômetro. Se eu não me engano é a esquerda. A entrada. É, só pode ser a esquerda, né? Que o mato é a esquerda. Tem uma estradazinha que a gente vem aqui da direita. Isso é, se eu não estiver enganado, né? E quando a gente vem por Cocal, sai lá na frente. Aí depois vai pra esquerda. Vai pra frente, acessa uma estrada que tem à esquerda pra ir pra Cajueiro. Quando eu fui pra Cajueiro de moto, né? Quando eu fiz uma viagem especificamente pra Cajueiro, que é um acampamento que a gente fez lá. Aí tem umas plaquinhas ali, bora ver ali o que que indica as plaquinhas. Aí, tá dizendo, Cajueiro da Praia, esquerda, 22 km, Barra Grande, 20 km à esquerda, divisa Piauí e Ceará direto, Fortaleza direto. Bem-vindo a Cajueiro da Praia. Aí tem aí a disputa, né, entre Cajueiro aqui do Piauí e do Rio Grande do Norte. A gente já visitou do Piauí e vamos visitar o Rio Grande do Norte agora, em Natal ali. A divisa, 20 km. Povoado Retiro, posto da fazenda. Ponte sobre o rio Ubatuba, extensão 46 metros. As plaquinhas aí meio acabadas. Não dá pra ver. Divisa Piauí e Ceará é pra estar ali na frente. Olha, tá ali. Eu passei por uma placa lá no começo, Fortaleza 393. Depois eu passei em outra por 425. Aí agora 412, né? Era pra ser a menos. Eu acho que às vezes o pessoal não marca direitinho, né? Vou tirar uma foto aqui. E aí,
A gente segue, ó, Camucim 56, Sobral 117, Fortaleza 412. A gente não vai passar por, por Sobral, se eu não me engano. A gente vai passar por Camucim. Vou já dar uma conferida aqui no mapa de novo, só pra ficar de boa. Deixa eu botar a moto aqui mais pra cá. Bora, meus queridos, nosso terceiro estado da viagem. Aí, entrando no Ceará. Os carros passam aí por causa das viagens. Sentido Fortaleza, 412 quilômetros. Estamos chegando, tá perto. Para não dizer longe, né? Mas daqui para mais tarde a gente faz aí esses 412. Até final da tarde a gente tá chegando lá. Vamos botar a pegada aí. A guerreirinha aí. Vermelhinha guerreira tá de parabéns, tudo certo, nenhum problema. E vamos lá, Camucim 56. Vamos passar ali nas proximidades de Camucim na CE085 mais uma vez. A estrada tá tranquila. Nada de imprevisto até agora. Então bora lá, bora seguir que tem estrada pela frente ainda. Colamos um adesivozinho aí, ó. Adesivozinho colado ali, feito pela Gráfica Ideias do meu amigo Arielso, apoiador aqui do projeto, sempre apoiou desde o início. Gráfica Ideias aí, top. Então, vamos lá. Já fiquei muito tempo parado aqui, tirando foto, fazendo uns stories. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Ceará. Entramos no Ceará, meus queridos. Acho que a cidade próxima é Charval, né? A entrada desse lado aqui é Charval, o nome da cidade, se não me falha a memória. Então vamos seguindo. Secretaria da Fazenda, posto de fiscalização. Show de bola. Bora. Bora enrolar muito não, senão a gente chega em Fortaleza de noite. Quero chegar lá de noite não. Deve ser um inferno. Início da área de proteção ambiental do Delta do Parnaíba. Fauna local. Fauna local, acho que era um camaleão ali, não sei o desenho que tinha. Vambora. Parece que o Ceará tá mais seco um pouco. Faz horas que eu venho percebendo a diferença de clima, parece que tá mais seco do que o Piauí e o Maranhão. Acho que não tá chovendo por aqui esses dias não. Bem que meu amigo Thiago havia comentado ontem, a gente tava comentando quando eu passei na casa dele ontem no final da tarde, que aqui não pode trafegar caminhão. E tem uma placa ali atrás, devido à resolução tal tal, e um caminhãozinho cortado, uma placa branca e grande. E faz sentido. Mas tem um posto ali de fiscalização, não é? Pra que aquele posto ali é? De pesagem de caminhão. Ah não, pesagem de caminhão era lá atrás. Mas isso aqui não pode passar caminhão. Por que que tem um posto? Não sei, não entendo. Você que entende aí, comenta aí embaixo. Mas eu vi a placa que aqui é proibido caminhão, né? Bora ver se a gente topa por algum caminhão daqui pra lá. Independente se pode caminhão ou não pode, bora meter marcha. Exatamente, é Charval. Camucim direto. Charval, início da zona urbana. Mais uma cidadezinha aí desbloqueada. Charval. O Ceará a gente entra, não sei se é o psicológico da gente, né? Mas assim, não só o Ceará, mas cada vez que a gente passa a divisa de estados, a gente vê uma diferença no clima, na vegetação, no jeito das coisas em si. É, não sei se é psicológico, mas tem diferença, né? Mas cada estado com suas características e peculiaridades, né? Ó, aqui já tem muitas pedras assim, ó. Essas pedras zona grande. Vão percebendo. Depois que eu cruzei ali, ó, a divisa de estado, eu percebi uma diferença. Camucim, direita.
Ainda bem que eu vi a placa, eu ia passar direto. Quando é sinalizado assim é ótimo. Camucim e barroquinha, direita de novo. Assim é show de bola. Mas às vezes é sinalizado e eu não vejo, né? Não adianta de nada. E lá vamos nós. Charval, fim da zona urbana. Cuida, André de Lira. Aí, lugarzão bom pra acampar aí. Lugar pra acampar o que tem, hein? Só que tem tipo uma lagoazinha aí. Parece que quando chove enche d'água aí, ó. Isso aí tudo é tipo embrejado, ó. Parece que entrou uma nuvenzinha aí. Fazer uma sombrinha aí por alguns minutos. Camucim direto. Vitupitar à esquerda. Quando a gente tava em Cajueiro, lá em Cajueiro, é do lado do Piauí, do outro lado do mar dá pra ver Vitupitar. É bem pertinho, né? A extensão de terra é bem pertinho uma da outra. Dá até pra cruzar de canoazinha lá, o pessoal faz uns passeios. É show de bola. Vitupitar. Ó, Camucim tá perto, 37. Jericoacoara 123, Fortaleza 378. É barroquinho, né? Se eu não me engano. É barroquinho. Essa cidade deve ser tranquila demais. Deve ser legal de morar, né? Todo mundo deve conhecer todo mundo. Olha o CRAS aqui do lado. Aqui no Ceará os postes. É tudo assim, ó. Aí é personalizado, a barroquinha. Crescendo. Junto. E dá-lhe marcha, bora. Pronto, aqui na frente a gente vai drobar direita, sentido granja. Eu lembro mesmo, a Camucim aqui à esquerda. Eu lembro que a gente saiu de granja, foi pra Camucim. De Camucim voltou pra granja pra seguir viagem sentido Jericoacoara. Ó, Camucim aqui à esquerda. E aqui a gente vai dobrar à direita, sentido granja, entenderam? Porque quando a gente fez o Ceará, a gente fez, acessou granja, veio para Camucim, voltou para granja para seguir viagem sentido Jericoacoara, que se é que me entende. Aí depois de granja a gente vai pegar a 085, a CE 085. Aqui a gente ainda tá num pedaço da CE. Ah, já, aqui já vai ser, ó, sentido 085, aí, tô dizendo, ó, granja 22, Fortaleza 350. Viu, a gente vai pegar agora. Agora não, não sei se já começa aqui, se já mistura a 085, né, a CE 085 com a 402. Porque no mapa às vezes mostra as duas, né. Às vezes uma se sobrepõe a outra, não sei. Mas é esse sentido aqui. Acho que chegamos em granja. Área escolar, reduz a velocidade. Sobral, Viçosa e Careaú. Granja, zona urbana. 60 km, fiscalização eletrônica. É, tamo de boa. Tamo de boa. Não estamos muito cansados até agora. Fortaleza, Viçosa direto. Granja à esquerda, terceiro acesso. Então a gente vai direto. Aí a plaquinha granja. Eu amo granja. Então o nosso sentido é direto. Não sei se a gente vai passar pelaquela ponte bonita, de um rio bonito que a gente passou uma vez. A gente fez até uma paradinha lá, filmou, fez uns rios. Não
sei se a gente vai passar por ela de novo. Veremos, veremos, veremos. Esquentou um pouquinho. Um pouquinho quente, mas eu passei ali, a parte ali de trás parece que tá mais verde. Acho que choveu alguma coisinha esses dias nesse perímetro aqui. Aí terminou a rodoviária Eliezer Arruda. Você quer o Eliezer Timinhac do Via Infinda. Granja Sobral, Fortaleza à esquerda. Sobral, Fortaleza à direita. É quando eu vim daqui, abastei ali e desci ali, quando eu fiz Ceará. Eu vim daqui. Aí estamos pegando sentido contrário agora. Lembrei, quando eu cheguei em Granja, eu abasteci bem ali naquele posto. Top passar por aqui de novo depois de alguns meses. Acho que deu um ano. Deu um ano não, vai dar um ano agora, acho que foi em janeiro, né? Foi Fortaleza 324, Martinópolis 20, Sobral 102. Opa, tiozinho, não entre não. Santa KM. Eu acho que a ponte era lá naquele outro acesso lá. Aquela ponte bonita que a gente passou, né? Que a gente passou perto do mercado também. Aí Jijoca, Sobral, Granja, primeiro acesso à esquerda. Tem vários acessos, né? A cidade. Ponte sobre o rio Careaú. Extensão 121 metros. Foi que houve, meu tio aí deu prego. Deu prego o carro. É, uma batidazinha aí no, na lateral da ponte. Será que foi um carro que caiu aí? Provavelmente sim, né? Pra tá quebrado, alguém bateu aí. Se caiu, não sei. Fortaleza direto. Martinópolis, Uruoca, Fortaleza direto. Parazinho, Jogo de Jericoacoara à esquerda. Sobral direto. Aí Jujoca à esquerda, Fortaleza direto. Chama. É bom assim, quando tem as placazinhas que a gente vê, né, também. A gente vai seguindo as placas e aí vai dando certo. Tá esquentando um pouquinho, tá esquentando um pouquinho. Provocar incêndio florestal é crime, viu, galera? Placazinha ali informando, ter cuidado. CE 362. Bora, cuida. Zona urbana de Martinópolis. E o sol abriu de novo. Top essa regiãozinha aqui, moço. Top, top. Eu lembro quando eu passei por aqui. Lembro sim. Lembro por causa dessa cozinha verde, dessa estradinha aqui na esquerda, essa pistazinha verde. Aí galera, lá naquela última rotatória grande, lá atrás, a poucos quilômetros aqui atrás, era pra ter drobado a esquerda, né? Aí eu vi a plaquinha Fortaleza direto. Aí nem eu ia no Maps.
Porque eu tinha dito que a gente ia pro Jericoacoara, né? A gente acabou indo por aqui, a gente vai passar ali pro Sobral. Vai ser até um pouco melhor, sabia? Porque... porque eu acho isso. Lá em Jericoacoara deve estar lotado, final de ano. Deve estar lotado, lotado. Então a gente vai por aqui mesmo, passa Sobral, cidadezinha legal, show de bola. Não tem problema não. Eu não vou voltar pra ir por lá. E aí pensando melhor, eu vou por aqui mesmo. As estradas pra ali devem estar meio conturbadas, talvez. Mas independente de qualquer coisa, por aqui também dá, dá em Fortaleza. Quando eu olhei no mapa, era três opções. A opção que o mapa dava era essa, que ia lá por Jericoacoara. Tinha essa aqui que vai para Sobral e tinha outra que pegava aqui pela direita, ainda não sei por onde. Mas enfim, bora lá. Bora meter marcha. Falta 316, eu acho. 316 quilômetros. Acho que a gente vai abastecer ali. Acho não, a gente vai abastecer. E o caminhão tá botando gasolina lá. Será que demora? Ah, tem gente abastecendo lá. Dá certo. 5,84. É, aumentou um pouquinho a gasolina. Aqui no Ceará tá mais caro. Então, vamos lá. Bora lá, seguir viagem. 70 conto de gasolina, 5,84. Agradecer mais uma vez aí nosso amigo Robert, nosso amigo aí do chamado da estrada, e Francisco Ferdinando, que sempre estão apoiando aí o projeto. Deixa eu encostar aqui um pouquinho pra fazer uns cálculos aqui. Pronto, anotações feitas. Tudo certo, né? Anotar logo, senão esqueça. Eu vou fazer, dessa vez eu prometo que eu faço um vídeo dos gastos da viagem. Tô anotando tudo pra não ter problema. Saber quanto eu vou gastar direitinho. Na verdade eu sempre anoto, eu só não faço vídeo sobre, né? Pronto, pessoal, tava olhando ali o mapa também. É a diferença de quilometragem indo lá pro Jericoacoara e por aqui, só deu uma diferença de 6 km só. Granja ficou a 20 km para trás, onde a gente era para ter entrado na esquerda, lá naquela rotatória indo para Fortaleza por Jericoacoara. Só que a gente passou direto e tá indo pro Sobral. Aí que nem eu falei, diferença de 6 km é, esses dois percursos. Indo por lá dava 328 quilômetros, né, de Granja para Fortaleza, indo para Jericoacoara. E saindo de Granja, indo por aqui por Sobral, vai dar 334, né, por lá 328, por aqui 334, diferença de 6 quilômetros. Eu acho que aqui vai até render mais, acho que a estrada é mais direta, talvez tenha menos carro, porque lá é mais turístico, né. Aqui é menos turístico, vamos dizer assim. Lá o fluxo de carro deve estar maior devido ao período. Então foi um erro que... um erro que deu certo, né? Entre aspas. E as anotações ali da gasolina, só reformulando, foi R$70,02 de gasolina. Gasolina 5,84, a mais cara que a gente colocou até agora. Deu 11,98 litros. E aí desde o último abastecimento a gente rodou 349 quilômetros. E esqueci de calcular a média, ó. Vou já calcular a média já dá pra ver se que eu parar. Aí eu digo pra vocês, sempre eu vou estar calculando a média pra registrar. Mas é só dividir aí os 349 quilômetros dividido por 11,98 litros. Parei aqui pra somar, aproveitei e somei logo, que é pra não esquecer, né? 349 quilômetros dividido por 11,98 litros deu 29,13 a média. Eu queria fazer pelo menos 35, mas tá bom. Não tem nada não, já são 11h30.
Embora que ainda tenha esses 315 aí, 300 e pouquinho pra gente chegar em Fortaleza. Já falei com o Jarlison, que é o que vai me ceder o apartamento dele lá em Fortaleza. Agradeço demais o Jarlison do Trilheiros da Ibiapaba. A gente já fez algumas lives aí no Instagram juntos. O Jarlison, ele tem a página de aventura aí, é o Trilheiros da Ibiapaba, só procurar aí no Instagram. E aí ele vai me ceder o apartamento dele para eu ficar lá, essa estadia em Fortaleza. Vai ajudar bastante. E a gente vai visitar lá os pontos turísticos de Fortaleza, né? Vamos ver lá o que, que a gente consegue fazer. Não sei se está muito movimentado, não sei como é que tá por lá, mas a gente faz lá o que der. A prioridade é visitar as capitais, que nem eu já falei. Tem muita gente dizendo, ah, você não visitou tal lugar, no caminho tinha tal lugar. Mas é o seguinte, galera, a expedição Capitais do Nordeste. Queria eu muito ter mais tempo e dinheiro para estar visitando aí umas cachoeiras, lençóis maranhenses, entrar ali por Mutitóia, passar em Jijoca de novo, ficar um dia em Camucim, lá em Flecheira, me hospedar em Canoa Quebrada, né? Tô falando aqui só do Ceará, mas tem os outros locais aí dos outros estados. Mas não dá. Infelizmente a gente tem que escolher uma coisa ou outra. Ou eu faço as capitais do Nordeste e rodo o Nordeste todo, né? Faço essa volta no Nordeste todo. Ou eu escolho os pontos turísticos de cada região para visitar. Aí dessa vez eu resolvi fazer o Nordeste todo, né? Diferentemente das outras vezes que eu fiz a expedição Piauí, de norte a sul, e a expedição Ceará. Não vai dar para desbravar cada estado do Nordeste, do Brasil, né? A gente vai fazendo da medida que pode, da medida que dá e à medida que a gente quer fazer, né? Mas agradeço demais aí as dicas da galera e quero dicas e aceito dicas. E aí a gente vai montando um roteiro legal aí e agradável. Embora lá, que o sol tá abrindo, bora meter marcha, que ainda tem quilometragem aí pela frente. Uruoca 10, Massapê 45, Sobral 63. Dá uma paradinha aqui na zona urbana de Uruoca. Dá uma paradinha aqui. Tomar uma água. Eita.